Quero agradecer a todos que vierem. Nós estamos comemorando o aniversário do município e essa festa de hoje gratifica, né? Porque deu um dia muito bonito, as pessoas. Quero agradecer toda a reportagem que anunciou isso e fiz a propaganda para que as pessoas viessem. E hoje é gratificante porque o encerramento é muito grande, com barro, e os jeriqueiros estão aí na pista demonstrando que nós temos uma grandiosa festa em nosso município. E é isso que faz a diferença para o nosso município. Os próprios agricultores fazendo a festa junto com nós. Certeza, né? Muita felicidade, a expectativa para essa festa era bastante grande e até São Pedro nos contemplou. Na verdade foi um acordo que a gente fez com ele para não precisar irrigar a pista. A chuva veio para beneficiar nossos agricultores. Temos que agradecer a todo o público que veio estar nos prestigiando aí nesse nosso aniversário do município. E aproveitando a oportunidade também para parabenizar todos que, de uma forma ou outra, ajudaram a escrever a história do nosso município. Ex-autoridades, enfim, são 20 anos de muito progresso, de muita evolução. E que venham, muitas conquistas a mais para o nosso município, muito progresso que o nosso município merece. A avaliação é muito boa, o arrecadão de jericos mais uma vez foi sucesso. Dentro das expectativas, nós conseguimos realizar mais uma edição, juntando mais de 30 mil pessoas nesses dias de festa. Embora tenha ocorrido a chuva, o povo veio e prestigiou. E eu ressalto aqui dois detalhes. O primeiro deles, e mais importante, é a participação da nossa comissão organizadora em todos os trabalhos para deixar essa festa redondinha. E o segundo detalhe são os nossos pilotos, que aceitaram o desafio de fazer essa festa nesse modelo, nesse ano, e mais uma vez deram essa participação fundamental e esse show dentro da pista do Jericódromo. Terceiro ou primeiro lugar, meu? E como é que é a sensação de correr? É boa. É? E agora comemorar a vitória? Melhor ainda, né? E na próxima vai estar aqui de novo? Se Deus quiser, sim. Senão, não. E agora um banho também, né? É, tá precisando, né? Tá bem sujo. Ah, é muito emocionante, né? A gente que se prepara pra isso, tava em busca desse terceiro título. Uma vez que o ano passado, na última edição, eu fiquei vice, né? Então a gente tem um gostinho maior em buscar esse título novamente. E é muito, uma emoção muito grande. O povo compareceu, uma festa linda, muito organizada. O tempo também colaborou, molhou a pista, choveu. Então foi uma festa linda, muito emocionante também com esse terceiro título. Com certeza, parabéns, Serrópolis do Iguaçu, 21 anos de emancipação. E orgulho, a gente ser vereador, estar representando o povo de Serrópolis e representando também no Jerico aí. Sou tricampeão, hoje já tem mais um tri também, né? Mas a gente tá aí parceiro, sempre movimentando esse evento que o povo gosta. Região do Oeste é todos os municípios participantes vêm participar conosco aí, fazer essa festa aí. Com certeza ano que vem vai ter mais e o Neguinho não vai estourar o Jerico, não. Vamos tentar o quarto, né? Porque...